Freddy Krueger! Espero que você tenha curtido essa versão que eu fiz aí de Pokémon. E você que realmente curtiu, eu já deixei aqui na descrição a tablatura dessa versão que eu fiz aqui pro Pokémon. Então aí vocês vão aprender a fazer esse ruidão malucão que eu fiz aqui, né, mãe? Eu nunca mais repeti, meu mãe. Você que é novo, você que está a primeira vez aqui no canal, já se inscreva e ative o sino para vocês não perder os próximos vídeos que eu vou postar nessa série de temas de animes, né? Eu já fiz o Dragon Ball Super, agora o Pokémon. E qual que é o próximo? Deixa aqui na descrição qual que vocês querem que eu faça aí, que é nóis. E lembrando vocês aí que eu tenho um trampo lá no WhatsApp em que eu tiro o solo de qualquer música que você quiser, né? E faça a tablatura. Então você que está com dificuldade de tirar algum solo de ouvido aí, é só você contratar os serviços do Very Crazy aqui, né, meu irmão? No WhatsApp aqui, é nóis, tamo junto.